Bem-vindos a mais uma série paraquedas com Estratégia da Morte ou Death Gangs, um negócio assim. E é isso aí, vamos lá, carregar jogo. Então provavelmente vai ser o último que vai ser meio-dia. Eu não vou mais tentar fazer meio-dia, vou trocar para um horário mais à noite. Meio-dia é um horário péssimo, não adianta. Tem bateção de cozinha e tal, não sei se pegou, mas pode ter pego, então pá. Enfim. Inicialmente eu sou burro, eu tenho que dizer isso, porque eu tenho aqui, ó, pra nascer, ela remove. Não, não era pra equipar, é pra usar. Se eu acho que tem que... Pronto, tirou. Agora vem aqui... Recuperar... Vou comprar mais uma, ou duas... Ah, cadê? O controle tá funcionando... Eu não vou mexer nos comandos, mas se eu tivesse mexido nos comandos, eu teria sido muito mais feliz nesse jogo. Vamos ver se você vai me dar alguma coisa. Ah, yes. It seems grief consumed our muttering friend. She went up in flames, professing to be reborn from ash. Dust to the wind now. Será que eu tinha que fazer alguma coisa para evitar que isso acontecesse? You have another from Vildredor that accompanies you. An exile, judging by his stump. The hunt flows through his veins like a violent river. Consider that a friendly warning. Bem. Vou pegar a habilidade dela aqui, por favor. The Covenant Knight? No, I don't recall much of anything recent, actually. Lulled by sleep. It's unlike me. The Covenant Knight? Lulled? Deve ter falhado alguma coisa ali de quest dela. Beleza, eu não ia pegar nada com ela, eu acho. Não sei. É bem normal do jogo. Conversar. You've done it! Eu consegui o quê? The path to Alduin finally lies open! I knew I saw something in you, laddie! Well, while you're off adventuring, I suppose I'll fancy myself with a bit of sightseeing. Fret not, by the time you get back, I'll have a fresh stock of equipment for you. Ah, então eu tinha que matar o cara pra poder ter um estoque de coisa nova. Então. Eu tenho que falar com os NPC pra ter progressão de quest deles, né? Provavelmente. Compraria, tá entendendo? Tem nada novo aqui. Espero que ele não troque a bota ali. Um cara aqui, cara. Eu não sei se eu ia testar. Eu sei que eu tenho que ir lá no cara que vende itens e tal. Eu já falei, provavelmente tem que meditar pra ganhar alguma coisa. Eu vou ignorar. Você fala alguma coisa nova? Hã? Ah, habilitou novas habilidades. Better. I feel a sense of clarity and purpose once more. When you are ready to storm Pale Shore, I will fight by your side. And when all of this is over, I hope you'll have a happier reunion with your family than I did. Então a missão dela eu fiz. A do outro. Tudo bem, beleza, repetindo as coisas. Tá faltando o gigante lá. Eu queria salvar o gigante, que verdade. Que é bom. Eu queria também ver se eu morro com uma dessa, mas não vou testar assim. É só um cara de flecha normal. Você vai mudar a sua frase. Ah, tá repetindo a frase. Você tem alguma coisa? Não.
habilidades eu já peguei todas. Tem que botar ponto em força agora. Lembrei disso também. Beleza. Isso por aqui, aqui tem um caminho. Tinha um maluquinho aqui, será que eu posso falar com ele? Ok, tem um negócio ali em cima misterioso. Tinha apartamento? Ah, nossa. Ok. Ah, olha só o cara aqui. Ah. Eternal thanks, Pop. Listening to that archer talk was torture worse than the Amarogs. Now, you're here for some training, yes? Something nefarious lurks down below. Creatures of the abyss that shimmer at a glance. Difficult to see, even harder to kill. If you venture below, take these. They might guide you through the darkness. Ele me deu alguma coisa. Sei lá o que ele me deu. Deve isso, se guiará nas sombras. Sei lá, tem chave também. Não, não. Eu tenho que quebrar os itens antes de começar a fazer jornada por aí. Ah, sei lá o que ele me deu de bom. Tipo, leve isso. Aí, tipo, aqui. O que você ensina? Ah, requer montante, martelo, martelo. Ah, aquele ataque lá do de bicho da. Machado, machado. Tem um tipo de martelo, ficou legal. Isso aqui é montante. Eu tenho um tipo interessante, tio. Tá, isso aqui ainda conta como santuário. Enfim. Aqui é a parte do veneno. Eu não vim aqui porque eu achei. Ah, tem veneno, não vai ter nada agora. Que teria algum problema. Grevo. Você atira no explosivo, né? Haha, posso atirar no explosivo. Muito bom esse jogo. Ai ai ai, é nota 10 esse jogo, não adianta. Ele é muito bem elaborado, cara. Tá. Aqui eu já olhei tudo. Tem que ir lá falar com o cara do item. Deixa eu atacar. Achei que é suspeito, achei que ia subir. Só desce. Eita, nós! É, então, né? Pronto. Não era aqui também que eu tinha que ir. É em outro lugar. Ah, tá, eu tenho que beirar na parede, tudo bem. Que é isso, cara? Relíquia ganhando. Beleza. Ué? Ah, tá bom. Vou sair isso aqui, tipo, use sem querer. Um coelho. Estranho, enfim. Só o desenvolvedor colocando criaturas no mapa. Que não tem efeito. Só tem efeito visual e eu fico estranhando. Porque, né? Isso aí é meio raro, né? Tem que lembrar onde que é. Aqui não, que eu voltei. Tem um outro caminho que chega lá, mas esse aqui é mais rápido. Eu acho que tem um cavalo aqui. Ou não é?
Aí ficou mais difícil. Vamos pra baixo. Ficamos pra baixo. Tá nada, não. Tudo bem. Depois. Eu não vim aqui. Ou eu vim aqui? Não, eu não vim aqui. E tem um monte de armadura quebrada. Ok, então tá bom. Na verdade eu vim aqui sim, só que eu não sabia como pegar. Foi onde eu descobri que ia ter dois pulos. Não sei o que deve acontecer pra que eu planto aqui. Não! Parabéns, Gabi. É, espera. Misterioso. Enfim, mas não é esse o foco. Eu nem lembrava dessa parte. Tem um chefe. Se bem me lembro. Ele não. Não dá. É... Não tem técnica nele. É aqui por aqui. Agora você. Conversar. Conversar. Logo duas. Que vai saber, né? Conversar. Eu já tive esse diálogo, só que eu não lembrava dele. Aqui, lá em cima tem revanche, eu não lembro se tinha técnica, só pra ver se. Não vou ter dinheiro pra comprar, mas é bom saber se tem. E às vezes tem coisas novas também. Nossa. Basicamente, isso vai ser eu explorando a parte lá que eu não olhei dos robôs e vendendo coisa. Então, não ia vendendo coisa, indo no outro lugar também. Tinha que voltar lá pro início, mas eu só voltar lá quando eu tiver dois pulos. Algum benefício do gênio. Não tem como não ter, não é possível. Eu vou subir aqui também pra ver se o cara renovou lá a loja dele, pra ver se tem alguma coisa útil. Tipo, uma espada igual a minha, só que mais forte. Ia ser legal. Queria. Eu tenho que desencantar as coisas também. Não, não tem nada novo. Deve ser por tempo. Bem inútil, não deve ser consumível. A gente tinha me dado esse item aqui. Aumenta a cooperação de vigor em 100% para todos os segundos. Sei lá. Tá vendo? Não é consumível, não tô usando porque eu sou burro. Não, eu tinha matado aqui os bichos daqui. Eu tô lá em cima. Eu vou desencantar um monte de troço. Deixa lá pra parte dos robôs. Eu quis me guardar a primeira espada que eu tinha, mas tem uma igual, então. Esse arco aqui eu não sei, eu vou guardar porque, sei lá.
Você não tomou mais dois? Guarda aquele. Tchau. Seu primeiro arco. Tá mais dois? Deixa eu botar. Ah, deixa eu upar o arco. Eu sou muito burro, mas beleza. A lâmina eu vou guardar. Isso aqui eu acho que vende. Eu não sei se vende. Rapaz. Ah, mais dois eu guardo. O resto eu jogo pra lá. Mais dois. Fiz um arco aqui. Acho que eu vou precisar disso. Escudo eu compro. Então, tchau. Primeiro escudo eu vou guardar. Esse também. Esse também. Agora o escudo eu vou guardar. Quebra. Esse aqui é fraco. Porra, inteligência. Eu acho que é item especial. E é isso. Vou manter ele aqui. Tem que ver com o início do jogo. Esse vem dropar a bola dos magos do Rei Hadouken. Eu vou guardar um. Pode recordar assim. Eles quebram. Habilidade de força. Só bota aqui, tchau, né? Bota horrível. Aqui também, não vou usar isso. Raros. Ok. É, já deu uma melhorada. Viu? Agora vamos encantar coisas. Isso daqui, cadê? Isso é melhor que o que eu tô. Perder 10 de vida, mas é melhor. Já 2 encanta. Esse aqui eu também acho que é melhor também. Não é tão melhor na real. Esse aqui. Encanta. Botou uma capa nova, mas é a vida. Né? Vem aqui. Eu só deixei um, é mais fácil de achar. Aqui. E é isso aí. Por enquanto é isso aí. Pelo menos equipamentos. Agora vamos encantar a arma. Espada longa aqui. C8. Não sei se vai ficar tão melhor, mas vou dar um encante. Tava na hora já de dar um encante. C3. 125. Não ficou tão bom não. Vai ser 16 mais 4. Aí então. Pô, aumentou 1 de dano? Aí tu tá de sacanagem, né, amigo? Aí desumilde, né? Ah não, foi mais 1. Beleza. Eu acho. Sei lá. Deixa eu aumentar aqui. Do 2. Tá bom, né? Estima de pedra. Tá bom, vou andando. Então, eu estou em live, né? Não tem porquê ter que botar. Ih, ué. Eu também tenho que ver aqui. Não, tá sem energia. Não enche energia batendo nele, tá? Falou. Eu tenho que morrer antes de me bater. Beleza. Esse aqui tem... Eu tô iluminando mais agora. O cara me deu alguma coisa pra iluminar. Ai ai ai. Posso matar, eu vou fazer a investigação mais suave por aqui. Tá
Capuz magistral, é um item especial. Ou não. Inteligência e celeridade, é um item especial. Nem vi se tinha corpo lá. Um monstro ali. Então eu vou ficar sem energia. Explode. Ah, pegou. Ah, encostei neles. Só de encostar eu já tomo o debuff. Tá, não sabia. Aliás, não vai dar porque acabou a minha energia, mas dá pra matar esses bichos? Um tiro de energia, será? Nossa, a luz ficou bem melhor agora. Pode ser impressão minha, né? Costumei de andar na escuridão. Posso? Posso. Valeu a pena? Não. Eu posso. Capa de espectro, olha só. Perdendo os upgrades garantidos, aparece um item garantido. Força e vitalidade aí. Já é a capa que eu vou trocar lá em cima. Ideia de vida é a minha força. Mas antes. Não dá tempo. Errou! Cadê os caras aqui? Não, não! Certeza! Bion. Tá bom pra crescer. Tem peixe lá, né? Espectral. Deu a volta, tá ligado? Cataratas da sombra. Não, parece que tá melhor. Sei lá. Acho que aqui é menos escuro do que a parte que eu tô acostumado. Pode ser que seja isso. Ah, legal. Eles não voltam, é só uma vez mesmo. Nessa área aqui eles não voltam. Eles, então, mas não tem muito aqui. Beleza, ele dropa um capuz e uma capa. É desse lado, né? Bom. Não parece não. Beleza. Você eu já vi, não dropa nada. Cadê em tudo? Aqui. Também tem que achar uma célula de energia, mas não sei se eu vou achar uma nesse mapa. Não sei. Droga. Não. Tá, tudo bem. Tem um botão pra apertar aqui que eu quero apertar. Só que não é assim. Eu quero só pular, só aí dá tudo certo. Pode ser que seja quando liga a luz. Ah, eu esqueci! Legal, voltou a animaçãozinha. Pra matar essas pragas no chão, é meio ruim.
um mapa lá pra vocês. Parece que tem um lugar que eu não olhei. Em rosa, porque rosa geralmente aparece secreto antes do elevador. Não esse. Eu olhei embaixo. Sabia que tinha um bicho no canto aqui, ó. Aqui. Aqui parece ser uma coisa. Acho que quando eu ligar a luz vai dar pra ver. Posso sacar uns negocinhos de luz aqui, cara. Iluminação assim é um negócio terrível, né? Mas só pra jogar pra frente, não pra jogar pro lado, pro alto. Vai ter alguma coisa aqui depois, não agora. Será que ali o elevador? É aqui que tem o caminho. Droga. Calma. Agora. É, não é. Tá. Eu esqueci. Ainda bem pra mim, né? Tá, vamos lá. Ok. Pô, vai ser difícil, hein? Vai ser bem difícil. Mas é isso mesmo. Acertei. O que eu ganhei com isso eu não sei, mas eu ganhei mais um. Aqui embaixo, tô com cagaço caindo aqui. Baratinha, maldita. Se você quer gruda, então deixa eu deixar ele se matar lá. Falou. Deixa eu ver o que tem também. Tem isso aqui. Diego, de novo. Putz, filho da mãe. Eu morri. Tô dando aqui esse bicho da. Vamos tirar esse troço aqui. Opa. Pode cair aqui, mas. Não. Aqui tem um recipiente. Geralmente, quando tem um recipiente, eu tenho que atirar em algum lugar. Tô vendo antes de tirar, não tô vendo. Realmente é isso. Deixa isso aí. Deixa eu lá. Tem que prende na parede. Aqui! Parece ser uma coisa que eu tô grudando. Parede. O caminho que eu não fui. Tá com cara que vai ter um bicho aqui pra encher o saco. Ah, olha, usando, analisando. Forma de vida baseada em carbono. O que é isso? Será que eu posso virar um robô? Isso ia ser legal. Olha ali, tem um. Ok, tá. Vou decorar isso aqui. Eu posso tirar um print também. Ei, print. Cadê? Embaixo tem uma sala secreta pro lado que eu olhei. No elevador tem uma porta que eu não tinha visto. Ali tem um secreto pra cima que eu acho que eu olhei. E tem um caminho pra cima que eu acho que eu não olhei. Mas isso aqui é um mapa.
Será que ele ligou a luz? Também? Não sei. Ele falou ali num... sei lá, não sei. Não parece estar mais iluminado. Pra mim é difícil. Tem que ver se dá pra eu... depois eu tenho que equipar um arco aqui também. Ah, esse aqui já veio assim, tá? Por que eu quero um arco? Vou fazer isso aqui, ó. Ei, como é que... ah, eu equipei na arma primária. É burro demais. Ah, não dá pra falar com ela. Bem. Nossa, não queria ter caído. Não entendo. Putz, agora tem que ver. Aqui parece que vai ter uma entrada, talvez. Não, ali não, deixa eu ver. Aqui eu sei que tem. Diversas coisas pra atrapalhar. Espero não morrer aqui. Espero mesmo. Cuidado aqui. Agora. Quase que eu me ferrei. Parece que era pra ter um caminho aqui. Ah, não, era esse caminho aqui que eu vi. É, parece que eu liguei tudo, mas. Não tem essa troca de energia ainda. Deve ser aqui que pega. Deixa eu ver aqui. Opa! Aqui também. Eu não sei como é que faz pra ir lá cima. É um lugar que tá meio suspeito, porque não tem nada. Tá. Vou treinando os astros. Se bem que eu acho que só vou usar esse aqui só. Não. Vou pegar uma bomba aqui. Então sobrou um caminho pra vir. Pra minha desgraciança. Eu voltei tudo, tá? Eu devia estar aberto alguma coisa pra eu ter ligado todos os negócios. Deveria. Cadê?
Tá, se eu seguisse a linha reta, ia ter um caminho que volta de novo aqui pra cima, e ia ter um caminho pro lado, e um pra cada lado. Eu não lembro desse um pra cada lado. Então acho que é isso aí que o jogo tá me mostrando, ele abriu uma porta pra mim lá embaixo. Só pode ser isso, na real. Vou tentar destruir esse troço aqui pra ver se alguma coisa acontece. Vou dar um ataque. Bomba, pedra. Aqui eu não posso subir, porque se eu subisse eu ia tomar eletricidade ali. Aí o jogo não te deixa subir por isso. Genial. Isso aqui. Tem essa loja de energia que quer. Um medinho de tomar um hangout aqui. Tem uma parede seca que deve estar pra cá. Ah, tem um caminho pra cima aqui, eu não posso ir porque tá faltando elevador. Ah, pô! Aqui eu não. Eu olhei? Não lembro se eu olhei aqui. Olha só. Deixa eu pegar um negócio aqui. Ok. Aí eu liguei mais um, tem 4 ligados agora. Folha de Gaia. Batalha. Isso aqui abriu a porta quando liguei todos os 4. Relíquia Gaiana 2. Já achei o primeiro lá em cima. E a célula de energia? Ah, tô tentando atacar, não tá atacando porque eu tô sem energia. Parabéns pra mim. Será que tinha como ir mais pra cima? Acho que não. Genial, né? Quero um negócio de paciência pra você chegar no elevador. Beleza, pra baixo tinha 2 caminhos. Eu sei que eu vi de lá, mas de cá eu não lembro. É pra cá eu não olhei não. A menos que... Não. Eu tinha me dito que tinha um caminho pra lá. E que cagaço aqui. Acho que eu tenho que ligar lá a energia. Tem que ligar alguma coisa, não sei. Se ficar segurando pro lado, eu não troco de tela. Misterioso, hein? Aí eu fiquei um pouco desnorteado aqui.
Posso ligar mais isso aqui? Isso aqui sendo desligado me dá um cagacinho aqui de leve. Eu vou esquecer e passar direto e meter os pontos. Tem um caminho pros dois lados, só que de lá não dá pra ir. Talvez seja uma porta que sobe pro outro lado. Se eu poder ir lá pro outro lado. Misterioso, né? Me diz que tem um caminho pra aquele lado. Perdendo tempo de lá, procurando coisa estúpida. Eu ia saber que isso é só uma portinha. Deixa eu como saber. O bom é que eu não preciso passar mais por essa parte. Eu já olhei, eu achei tudo já. Tirando aquilo lá, eu posso ir pelo outro lado, né? Que é mais rápido. Aqui que é triste. Precisa de célula de energia. Bomba de cristal, bomba de cristal. Vagacinho. Eu subi muito? Não. Era só pra fazer a luta mesmo. Não vai não aqui. Enfim. Eu vou bater nele com a porta, né, mano? Três. Putz, burro. Nossa, burro de novo, não, meu Deus. Tava tão ninja ontem, e eu tava com sono. Eu já não tô com sono e estou sendo um burro estúpido, meu Deus. Só se eu tiver que estar tá positivo ou negativo a passar lá, será? Vamos lá, pega pra carregar em negativo. O atalho pra cá é meio estranho, porque, né? É, aparentemente não. Deve abrir com a célula mesmo depois. Tá bem perto. Pra onde eu pego a célula? Não sei. Rápido, né? Quando tá com saindo farelinha que vai dar a pegar. Tô dando 7 dano, independente de ter dado upgrade. Quanto dá menos, será? Ok.
Ai. Bem. Ele fala algo novo. Ah, nem tá mais aqui, mas cara. Ok. Ah, 2 pontos de força. Ou 1 ponto de força. Estava a nova habilidade lá. É, foi meio que uma. Não foi perda de tempo que eu peguei um item lá que eu. Se bem que eu não sei o que. 2 itens que eu não sei o que faz. Então. É. Sei lá. Aqui ganhando. Legal, deixa eu ver. Da revanche. Agora eu tenho os 2 tomos. Antes seria assim tão melhor. E por que tem isso aqui? Eu podia usar isso aqui antes? Será? Misterioso. Chega para tirar o debuff. Aqui eu sei que tem 2 inimigos. É só passar um negócio assustador aqui, pelo visto. Até que na escuridão total isso aqui ajuda. Eu não posso jogar pulando. Joga. Ferrei. Esqueci que eu não posso pular. Putz, quebrou minha defesa, né? Tá, tudo bem, é o tamanho do bicho, né? Não vale quebrar minha defesa. Eita aí. Não posso tirar. Saúde. Se eu tivesse alguma coisa caindo no chão também aqui, não é uma possibilidade. Pô, mas uma área com 2 inimigos é muito mal aproveitada, não é possível, deve ter alguma coisa aqui. Então sobrou o caminho de cima. Pô, só mais um. Habilidades. Não.
mesmo. Ah. Ai, eu odeio isso. Isso não mata. Só que ainda existe a chance de cair ali e ter alguma coisa também. Tem essa, sempre tem essa chance. Beleza. Saí aqui, eu não achei o brasão que eu precisava. Eles são diferentes, só. Capacidade. Aqui pro lugar bosta. Novamente. Vou voltar por aqui. Vamos saber, o cara fica aqui, o gigante. Com a armadura madeira. Eu consegui subir aqui. Ah. Legal. Né. Só girar, né? Ok. Pra cima, lá vai ter um cima, não preciso ficar me preocupando com isso. Só ver se você trouxe alguma coisa nova pra mim. Não. Maldito. Tá, tá falando a mesma coisa. Beleza. Chamar. É assim o caminho pra isso, então. É o único que eu consigo pensar, pelo menos. Tem lá o início da fase, mas eu acho que eu não vou achar nada lá. Se for agora. Eu vou aqui pra. Né? E a coisa apontando aqui. Estou no observatório. Ah, você voltou. Ué? Só deixei ele usar habilidade. Isso é muito burro. Defesa. Quase me matou. Deixa eu sentar aqui também. Ai, aqui não parece o lugar certo. Ah, mas vamos lá, né? Eu não consigo pensar em mais nenhum lugar. Aquele chefe lá, teria que ter força pelo menos 20 pra enfrentar ele. Olhos, que é isso aí? Olho, olho abissal, será? Foi isso? Eu tenho um. É, esse é o olho abissal. Engraçado. Eu já tinha feito sentado aqui antes e ele não tinha respawnado, agora ele respawnou. Vamos ver. Ah, ué. Agora eu queria acertar pra trás. Olho abissal, sangue baiano. Aqui vai ser treta. Se bem que eu posso, tipo, enfrentar o Kuruja, eu só não posso defender ele. Eu não posso defender ele. Cadê o olho? Ah, vamos lá. Tipo, ele não ataca atrás. Só com isso. Daí eu posso só sair de perto. Olha, né?
sei. Tem um olho ali. Eu não sei o que esse olho faz, cara. Acho que ele imita alguma coisa. É... parece muito que você me entender. Vou conseguir subir aqui. Perigoso, hein? Tem outra coruja ali. Ah, tem um. É, mas eu não consigo subir ali, tem que descer. Beleza. Pô, mas aí tá de sacanagem, né? E deu uma peste, né? Pô, aí foi sacanagem, né? Muita sacanagem. Vamos pra baixo aqui. Um tomo ali. Podia ter uma estátua, né? Ia ser muito humilde. Não, tem um item. Esqueci aqui. Aura. Então tá bom. Como que eu soube ali? Eu não sei, mas... aqui, assim. Acho que se desliga o laser. Olha lá. Misterioso. Não consigo pensar em mais nada. Isso aqui pode acontecer. O que é estranho, você tem que voltar assim. Não é que é a primeira vez que eu dou os caras com isso? Não sei. Ah, isso mesmo, não trancou agora. Aqui. É, deixa eles ali. Deixa eu botar aqui, tem uma coruja desgraçada lá. Milhares de desgraçados. Sangue ganhando. Vamos pra cima. Tem um livrinho que eu vou pegar. Tomo um dos 5 feiticeiros deste mundo. É, não deu pra ali não. Mas... é isso aí. Aí. Acho que eu podia mexer aqui. Olho abissal de novo. Perdi o bagulho. Eu mato com uma porrada. Então, caguei. Um desse. Esse vai explodir. Mais um. Tem um baú ali pra quebrar. Um cara muito grande. Ah, ok. Tem um bichinho. Um olho. Antes, deixa eu ir lá. No item que tem que abrir sem gastar poção. Ah, selva de energia. Eu tomei dano. Putz, eu teria que correr daqui até a área lá do... eu ganhei o que com isso? Pena do vazio. Caraca! Como é que eu removo o parasita? Isso aqui foi tem um jogo que foi isso, né? Tá. Então eu quero um celular de energia aqui. Caminho aqui. Não tinha visto. Um cara grande ali. Dois caras grandes ali. Falou. Falou. É... aí tá de sacanagem, né, jogo? Muito ferrado. Peguei. Capa do vazio.
Putz, né, acertou. Morri. Ele ficou putaço. Full putaço. César. Sai. Ok, tem um item ali pra eu pegar. Olha aqui. Descobri onde tá a célula de energia e onde eu tenho que levar. É bastante tempo, né? O ruim é que eu vou ter que subir isso aqui tudo de novo. Não, valeu. Deixa eu explorar aqui primeiro, depois eu levo a célula logo. Tá, tem um gigante ali. Tá, eu quero você. Putz, é dois também. Não, era pra esquivar. Lugar desgraçado, hein? Ok, tudo bem. Não tá tão bem assim não, mas vamos lá. Posso sair por aqui por cima. Qual que é o benefício? Ah! Era um baú do fake! Era um baú fake! Ah, ou então tinha que saber alguma coisa que eu não tenho. Subi aqui à toa, era um baú fake! Droga! É o lado bom? Deixa eu colar esse cara aqui. Nossa, era pra ter esquivado! Ah, jogo desgraçado. Bem que ali preocupa mim, né? Mas beleza. Foi demais, né? Mas beleza. Matei. Tudo já ali. Caraca, que lugar desgraçado, hein? Putz. Minha coragem me dá uma porrada. Ah, os inimigos te dão uma porrada e te regaçam. Tem duas corujas. Fica aí, velho. Isso é uma ideia boa, não é? Ela não me acerta aqui em cima, eu espero. Não sei. Não sei. Quase que eu me ferrei, mas beleza. Eu já achei um save, então fica mais tranquilo. Se eu cair, eu uso uma pena e ele não é tão pena pra mim. Ahá! Tudo bem. Parece que vai abrir um atalho. Explode. Cuidado. Você tá com cara de mímico. Vou daqui a gente mesmo. Ah, o baú teleporta, tudo bem. Quer dizer que aquele que eu ataquei antes, tipo, como abrir. Imortal, tá. Medinho, joga a mão. Abri um atalho aqui. Beleza. Quando eu quiser voltar, eu consegui voltar mais fácil. Vê que tinha um caminho do outro lado, que eu também não fui. Então, pá, né? Vou ter que voltar lá depois. Assim eu olhei tudo. Eu vou ter que matar aqueles dois gigantes de novo.
pra procurar o baú. Fica teleportando. Já apertou pra Nárnia, beleza. Tem que teleportar pra andar de baixo. O baú puto. Ai, eu pego ele depois. Pode ser. Eu nem sei pra que serve isso. Eu nem sei que vai vir, né? Enfim. Que isso? Tudo bem? Uma porta misteriosa? Um não muito misterioso lugar que parece que vai ter um chefe, né? Bom, mulher de armadilha, tá. Se eu passar aqui, vai fechar. Se você é de outra cor. Sabia. Ué. Não, eu não gostei. O que tá acontecendo? Eu tô perdendo energia a cada. Era isso? Ah, tá. Se eu tiver muita energia, eu vou perder a alma aqui. Ah. Que lugar legal, né? Feliz, né, que eu tô de estar aqui. Eu vim aqui, matei o bicho, não ganhei nada com isso. Mas parece que eu vou ter que fazer isso em todos os andares. Pra destravar alguma coisa, cara. De vermelho. Ah, não. Bate o pé, não. Caraca, toda vez que eu mato um puto desse, eu tomo uma penalidade. Puxa vida. Eu preciso pegar as 4 penalidades pra abrir a porta lá de cima, entendi. Poxa, jogo. Caramba, tá bom. Ah, olha que lugar desgraçado, meu chapéu. Eu vou ter que enfrentar a coruja aqui. Legal, né? Tomei, quase morri. Tá, primeiro a coruja, né? Já entendi. Não, ele virou. Morri. Quase que eu morri. Tá, cura gasta 2 penas em vez de 1. Ai, caramba. Tá, a coruja não pode ser a primeira. Eu não tenho 2 pulos, jogo. Ah, tomei veneno. E é tempo pra caramba de veneno, tá? Eu nunca encontro nada no meu baú rápido. Cadê o item que tira veneno? Ah, que legal, né? Feliz, né, que eu tô. Vou ter que vencer mais um desafio. Que legal, né? É um inimigo que eu não sei o que faz. Ah, dá tudo certo, né? Tudo vai dar certo. Tudo.
ganhei mais um troço. Rolar reduz seu vigor a zero. Nossa, esse aqui tinha que ser o último mesmo. Meu chapéu. Ai, senhor de Deus. Nem acredito que foi. Eu fiz na ordem certa. Pior que eu dei sorte. Eu fiz numa ordem que não me atrasana tanto. Tá, abre. Não, cara. Não entra direto, não. Ah, tá, pensei que eu ia entrar direto. Será que eu tinha que só trazer um por um? Um só trazer todos? Não sei. Será que fechou a porta quando eu subi? Se fechou, eu vou estar um pouco puto agora. Não fechou. Então, beleza. Tem que vir pra cá ainda. Será que tem um item? Vou olhar, o bicho lá de baixo voltou. Vou matar ele. Quero fazer um negócio aqui. Gosto, ele aumentou o dano dele. Pegou em mim. Ele deu dano nesse dele. Poxa! Um, dois. Você pode aumentar o dano dentro do dano? Ai! Ai, ai, ai. Por que eu fiz isso? Porque tem um item que eu quero pegar. Ele tá na bordinha, então eu já entendi como eu vou ter que fazer. Vou pular aqui, depois pular pra lá, cair certinho. Errei. É, vou ter que só segurar pro outro lado, isso é bom. Espero que o outro lado seja igual. Eu acho que eu vou morrer, mas vamos lá. Eu parei. Tá de novo, vamos lá, acho que eu não tô pegando ronco. Cara, deixa eu olhar aqui. Tem um negócio ali. Olha só. Relíquia ganhando 3. Eu já achei a terceira, tipo, tá bom, tô indo na ordem pelo menos. Pela luzinha aqui. Não é isso, achei que tem um negócio aqui. Não. Queria outro pulo, de verdade. Ainda é muito longe. Não dá pra chegar. Uma outra forma. Ok. Né. Aí. Desumilde, né? Fui desumilde. Tem que matar aqueles dois corujas porque eu não sei se eles vão me dar alguma coisa. Então é isso. Ah, só trocar aqui a mecânica rapidão, cadê a rosa? Vou tirar a veneno. Não, aqui é isso que eu queria pegar. Eu teria caído de cima, e o de cima tem que ter outra parada. Tem um item, eu nem lembro se tinha algum item na ponta também desse lado.
aqui. Não vai dar, é muito longe. Vou ter dois pulos. Esse tipo de coisa que me faz pensar que eu vou ter dois pulos. Tá, deixa eu abrir a porta. Vamos ver o que tem na porta. Esse é um chefe. A gaiola aqui agora se vai cair na minha cabeça. Outra gaiola. Um cara muito grande. Vamos falar com um cara muito grande. Your existence is infinitesimal within the vastness of our universe. Do you truly believe your actions mean anything of consequence? If only you could see the encroaching darkness as I do. É um chefe, qual que é tudo? Ah, é um chefe, é o mago da galáxia. Você é muito. Você não é mago não, cara. Você tá batendo com espada. E eu já tava com a pera na mão ainda. Beleza. Parabéns pra mim. É verdade, deixa eu ver. Deixa eu subir aqui. 1, 2, 3. Vamos lá. Habilidades. Não. Por que, cara? Bora passar. Aqui. 45. Ixi. Espero que seja forte. Como eu não preciso literalmente ir nele na luta, vou só andar aqui pra ver o que tem pra o corredor. Um chefe que eu posso só ignorar. Aqui eu tenho mortalha. Ah, sei lá, eu não sei, eu vou tentar. Eu posso pular, que bom. Agora é que isso aqui cai. Ai. A hora de bater nele não. Morri. Vou matar essas pragas aqui. Ok. Sei lá, não sei, acho que eu posso sofrer aqui. Morrer primeiro, vou tocar mais umas duas. Acho que eu vou sofrer, só acho. Realmente que a nova habilidade é lenta. Ó. Ué? A morte tá aqui agora? You never write. I assumed you might have finally died. You would be the first to know. But as long as the universe remains at stake, I shall endure. Death is a matter of principle. Don't forget that in your endless war. We must all answer to the divine order in the end. Então tá bom. You return,
Have you learned nothing in defeat? Oxe! Ah, sou chato pra caramba, cara. Ele acerta atrás também. Ah, vai na mão, pode ser. Ah, entendi. Tá, tudo bem. Ai, droga. Vem demais. Ah, cara, eu vou rolar, na real. Melhor. Que isso? É, então, né? Provavelmente não tem como ativar isso. Que bicho chato, hein? De novo aqui? É. Essa sequência de morte e volta também tem dele. Ah, tô com paz. Me tira daqui, bora. Isso aqui, esse rombo está me atrapalhando. Mais um chefe da ordem do ar, vou ser entendido. Vou pegar em outra via. Ah, cara. Aí ele espera eu sair do negócio pra bater. Porra. Deu certo atrás, eu esqueço sempre. Ela passa demais. Ah, muito chato, cara. De verdade, muito chato. Ah. Nossa, ele já tá na primeira fase. Ai, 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 já nem fica pra eu morrer mais, um monte de ponto. Ah, já vou passar raiva aqui. Eu não quero dizer que estamos pressados por tempo, mas... O Mortal Realm está off limits para mim depois de um recente incidente. Don't worry about it. Pior que ele põe todas as minhas habilidades em xeque, maldito. E as penas ficam em lugares desgraçados. Eu só quero saber por que tem o nome de mago. Ele não é um mago. Nem aqui, nem na China. Quebra de trigo pra gente estar se doença. Ah, legal, ele ainda me bate quando ele faz essa doença. Putz! Nossa, eu tô começando a passar raiva dele. Acho que eu conseguiria passar o outro e não vou conseguir passar esse. Droga. Your persistence is maddening. Why must you pester me so? Be gone. Se mais me mata. Ah, não chegou. Acabou a energia. Era muito errado, de verdade. Tá, entendi. Me ferrei. Vou pegar minha pena. Na real. Só matar esse aqui.
Vai. Ah, lambei um pastel, vai. Ok, deixa eu pensar agora. Eu não consigo me ver vencendo ele, de verdade. Eu teria que não errar nada. Ainda tem um raio. Ainda tem um raio que eu não sei o que tem que fazer. Não, esse ataque dele é nojento demais. Eu fico preso dentro da minha skill, isso que me mata. Não, posso pular só. Vai, vai. Ah, tá de zoeira. Onde ele botou os negócios? Aí é impossível de acertar. Vem ele com aquele raio. Ah. Aí que mata com uma só, cara. E tá num lugar onde eu não posso ir, porque tá atrás da barreira, palhaço. Ah. Cara, de verdade, tchau. Quando estiver com mais dano eu volto. Ah, vai no meu pastel. Ele emenda um ataque no outro. Ah, eu... Tchau, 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 tchau. Se não é um míssil, eu volto em você. Tá morrendo ali, não. Não vou conseguir matar ele agora. Vou nem perder tempo. E pra nem precisar, eu vou acabar morrendo aqui, tipo, nas corujas. Nem sei quanto de dano isso dá. Só sei que a skill é lenta. Eu não conseguia dar dois ataques e pular no outro. Putz, você volta. Ah, aí não, né? Por isso eu não esperava, não. Tá de zoeira, né? Já tem a coruja me atacando da escada. Que legal, né? Beleza. É, dá bastante dano. Pra acertar, o outro lá eu não vou acertar. Ah, coruja de novo, cara. Que bicho chato. Não. Que isso? Ah, entendi. De onde que vem o praga. Cadê esse bicho aqui? Olha voando ali. Olha voando aqui. Eu tenho que descobrir onde que o baú. Será que eu tinha que bater naquele baú lá pra descer lá? Ali lá? Não sei. Tô na dúvida agora. Cadê o baú? Não, eu tinha vindo aqui depois. Não é aqui que ele vai estar. Vendo os rasantes passando, assim. Legal, né? Peraí, são 1h30 e tanto. Tem bicho subindo aqui. Ah, bicho nojento. Olha o dano que ele me deu, que maçã. Ah, ainda tem outro ali. Ah.
Eu não consigo pular. Ah, beleza, quando eu cobro. Se fizer isso aqui, eu não consigo pular rápido. Agora. Tô caindo tudo aqui porque eu quero descer aqui. Tá. Ainda me acertou, tava atrás, tudo bem. Tá bem não, tá muito errado. Matei. Vim pra cá. Agora aqui era só um item. Dom do andarilho das cinzas. E tem alguma coisa aqui em cima. Longe a besta. Lá de cima. Quem sabe eu caio aqui. Vamos ver esse escudo. É S, acho que é S, vai. É B. Ligou. Ah, que inferno. Mas enfim, vamos lá. Eu vou rezar que não esteja pegando isso aqui. Incorporou. Eu sou muito burro. Agora ele mata por um. Esses ataques escrotos. Não, não bate o pé não. Não bate o pé, tá fácil. Tem um buraco aqui pra atrapalhar ainda. Só acabando a minha energia, que legal. Outro que me jogou praga. Eu vou ter que levar a energia daqui pra lá. Eu já matei todo mundo, então eu posso pular daqui agora. Ups, caí perto. Bem perto. Se eu pular, se eu atacasse mais de um. O bom é que eu explorei tudo aqui, então, beleza. Não, aí eu tô trolando também, né? Caramba. Começou o controle, não saiu o X. Muito perto. Se tivesse o dash no ar, eu consegui. Dash. Tem um ponto pra gastar? Tem um ponto pra gastar. Botando aqui. Isso aqui é bom. Na verdade não tanto, como é que ela fica tirando um bicho? Não é tão eficiente. Contra esse chefe, por exemplo, não é. E contra todos os outros que eu enfrentei, não é necessário. Sei lá. Não sei. Só queria achar o baú que sumiu, só isso. Pior não é nem não achar aqui, depois eu vou ter que matar todo mundo de novo pra poder achar. Não vou salvar aqui não, eu vou meter meu pé mesmo. Vou tentar pelo menos. O quê? Tá vendo? Ele eu consigo bater nele. Olha só. Gastei ponto na habilidade à toa, ele me dropou uma arma melhor que a minha.
igual a minha. Ah, eu tô muito triste. Ah, é muito triste que eu estou agora. Tomara que quando eu quebre isso aqui fique melhor. Talvez com uma marreta eu consiga enfrentar esse corvo. Talvez. Bem. Não tava me olhando. Sei lá onde foi parar o baú. Não, não, não. Ah, eu consigo bater nele. Respawnei o bicho? Não. Pega o de energia. Descobri agora se estou mudando de queda. Jerônimo! Aí pra fora da saída. Ah, desce. Desce. Tá, vamos lá. Caminho mais rápido pra lá agora. Vou pegar o elevador. Aqui. Não desce. Dá logo uma pena. Pelo das dúvidas. Eu usei e não contou porque tava trocando de tela. Se bem. Poxa, jogo. Isso é meio avacalha, mas vamos lá. Eu posso também limpar todo mundo que eu preciso limpar pra fazer isso, né? Eu já volto sem ter inimigos. Enfim. Poucos inimigos. Vai ter um aqui no chão. Posso ativar dele? O caminho mais rápido. Se não é pra cá, eu fui pro lado errado. Espero que. É aqui mesmo. Ah! Eu ganhei energia mortal. É assim, é um negócio muito inútil. Tá, completei mais uma coisinha do jogo. Então tá, eu tenho aquele chefe lá de cima e o lá de baixo. Eu tenho que enfrentar um dos dois. São que horas? Eu tenho 16 minutos. É, qual que eu vou enfrentar? Eu não consigo me ver vencendo aquele coruja desgraçado. Eu também não sei o que. Tipo, eu não cheguei nem perto de saber como é que é a luta lá da, de baixo. Ah, sei lá. Ah, tristeza. Vamos lá. Eu não sei onde eu vou pra ponto agora também. Tá matando o ataque. Que me faz ter mais vigor. Vou botar isso aqui, tanto faz. Resposta é 42, essa é a resposta. Eu vou testar ficar no canto da tela pra ver se dá. Se teleportar atrás de mim fora da tela é tristeza, mas vamos saber, vamos ver. Vai saber que isso funciona. Your persistence is maddening. Why must you pester me so? Não, que isso, cara? Ah, cara. Se trocar de lado eu esquivo, é melhor. Droga. Não, eu morri. Toda vez que ele fizer isso, eu me ferrar assim, não vai adiantar.
ele tá fora da tela. Deixa o vale um foto, acabou a estamina. Aí ele emenda um ataque no outro, ele é um viadinho. Pegou, ele acerta atrás. Ele ataque porro. Não vai dar, não posso deixar ele fazer isso nenhuma vez. Se quebrar um, já era. Nossa, que luta chata. Eu não sei quem é a ordem também. Eu posso tentar também a mulher lá da espada lá. Tá, para de acertar. Porra, mano. Olha isso. Ah, não. Ok, qualquer erro que eu morro. Bundão. Ele não toma dano também, esse corno. 1, 2, 3, 4. Legal, não sei o ataque que tá sem saber. Adivinha porque. Acaba minhas pernas. Legal, né? De verdade, cara, que isso aqui tá de sacanagem com a minha perna. Mas me explica, por quê? Por quê? Por que fica tão rápido? Ah, meu Deus. Um, dois, acabou a estamina. Posso subir. Ah, olha isso. Pegou atrás. Ah, tu tá de sacanagem que me acertou. Sei lá, deve ser. Acho que não, não é não. Não é. Bota 9 minutos. 1, 2. Pegou de novo, cara. Viadinho, desgraçado.
Que? Para, pô. Ah, entendi. Quando eles põem aqueles núcleos. 3, 4, 5. Toma. Ele toma mais dano. Então eu não posso deixar de acertar nenhum. Ah... Três, quatro, pegou. Não, já foi. Tentei usar duas vezes, mas não foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, tira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Acabou a pena. Era uma pena. Quase que eu morri porque o meu controle desligou. Ah, que legal. Sei lá, não sei. Vou botar mais uma. Tá faltando dano, muito dano. A stamina até que tá boa, mas tá faltando dano. Your persistence is mad. Eu não faço um farm, porque tem muitos níveis, né? Uma minha vida mais fácil. 2, 3, 4. Ok. Vou matar dois com a um, dois. É a melhor hora pra acertar isso aqui mesmo. A única hora, na real. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Soon you will fade, and none will remember. Dois, três, quatro. Sai. Dei sorte. Deu. Vem. Um, dois, três, quatro, cinco. Pegou o último. Espero que eu tenha usado pro lado. Ah, não usou pro lado certo. Valeu, controle, obrigado. Um, dois, três, quatro, cura. Putz, lugar de desgraçado. Agora vai ver o meu. Usa, por favor, obrigado. Um, dois, três, quatro.
Um, dois, três, quatro, cinco, mano. O golpe da espada é mais forte. Sei lá, dá pra ganhar. Eu não sei como é que vai ficar atento, quanto que vai ser o atentamento da última fase. Eu queria que o ataque mais forte só fosse mais rápido, só isso, ia me ajudar também. Your persistence is maddening. Why must you pester me so? Speak on. 1, 2, 3, 4. Depende de sorte. Por aí não tem o que fazer. 1, 2, 3, 4. O banco só no canto da tela. 1, 2. Ah, é muito lento o ataque, tio. Por que, que tinha que ser tão lento? O que é pior, não dá tanto dano. Isso que é o pior. Ah, esse ataque é muito chato, de verdade. Eu não vou conseguir, porque na última parte ele deve atacar mais vezes, eu não vou ter stamina pra falar. Eu esqueci que acerta atrás. Eu também sou burro também. A minha skill podia me deixar vulnerável. A minha vida seria mais fácil assim. 2, 3, 4. Ai não, controle. Mandei sozinho por um motivo, sei lá porquê. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estamos aqui. 1, 2, 3, 4. Muito gostoso. 2 que tá aí. Espadão, pulou. Valeu, jogo. 1, 2, 3. Tá mais rápido, por isso que tá me acertando. Ah, nojento, cara. Bicho nojento. Ainda falta 8 de uma teta ainda. Caraca, que negócio chato. Novamente, eu bato na tecla. Se não tivesse estamina, seria de boas. Seria tranquilaço, mas tem estamina. O controle desligou de novo. Por isso que eu andei sozinho. Ah, controle, para de trollar. 2, 3, 2, 1.
tchau. Às vezes é melhor você entregar a área e deixar isso aí ativado do que ficar correndo até um lugar. Jogo. Que isso aqui dá pouco dano se não ficar de perto. Eu podia ter dado uma espada na cara dele. Também. A música pelo menos é boa. Follow. Dois, três. Essa mina. Um, dois, três, quatro. Eu odeio quando eu não acerto. Aquilo lá já era. Um, dois, três. Deixa aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Acho que é errado, não é nem. Nossa, que treta, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, um, dois, três. Camina. Um, dois, três, quatro. Estamina. Ah, cara. Aí tu trollou, né? Dois, três, quatro, cinco. Ah, um. Aí, tá vendo? Ele emenda um ataque no outro. É muito chato. Ah, posso só ir atrás daqui. Ok, tá. It's time to put an end to this boss. Tá, deixa eu pegar uma quantidade de ataques. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois,
3, tinha que defender, pra formar de qualquer forma. 2, sai de perto. Três, quatro, cinco, seis, tomei. Nossa, gosta. Morre, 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 morre! How is this possible? Isso é possível, eu enchi você de porrada, seu cara. Blind you to the cosmic powers conspiring against us. Eu tenho uma espada grande, foi assim que eu consegui. A força beyond your comprehension lurks in these lands. The more you meddle, the more intertwined your fate with it becomes. Truly a fool's errand. Begone then, pest. Você vai ver a praga, enfim, é uma praga da espada na sua orelha, palhaço. Isso aí. Enfim. E mais um ponto. Fiquei tipo sem vida nenhuma, basicamente. Ainda ganhei esse troço aqui que eu nem vi o que faz. Ah, isso aqui vai aumentar, vai fazer o ataque que seja de fogo. Legal. Eu perdi ataque, né? Ah, perdi bem. Parece legal, mas eu vou continuar com o meu aqui, tá ligado? Eu vou aumentar o dano com a inteligência. Como eu não tenho interesse nenhum, pra mim é meio útil. Eu tenho que descobrir como é que pega aquele baú também. Enfim, são 2 e 9, já era pra ter acabado já. Vou só um save aqui. Eu tenho 3 mil exato, vou comprar aquela bota. Né? Pá. E é isso aí, a próxima eu vou ter que ver se eu vou enfrentar. Tentar enfrentar lá. Ou não, vou tentar primeiro aquela mulher lá da espada verde, pra ver se eu consigo atirar nela com a pistolinha. Ela fica vulnerável. E se não der certo, eu vou lá na parte de baixo. Deve dar o último cero, talvez. Enfim, sentar aqui de novo, só pra olhar. Enfim, desculpa aí qualquer barulho que tenha tido agora, porque né, eu passei um pouco da hora e chegaram antes também. Então, enfim, bom dia, boa tarde, boa noite pro Cassius, ficou tudo e eu fui. O jogo é bom demais. Essa luta aí podia ter mais estamina, mas beleza. Fui.